Hoje é dia 22, quinta-feira, 22 de dezembro, quinta-feira. Eu estou aqui na Assembleia Legislativa ainda, mas estou pressionando a Secretaria da Educação, a SEDUC, estou cobrando o Ministério Público, que entra com a representação, contra esse processo de atribuição de aulas que está prejudicando milhares de professoras e professores em todo o estado de São Paulo, porque a Secretaria da Educação não está utilizando mais o critério da pontuação do tempo de serviço dos professores no processo de escolha de aulas. Então, professores com 20 anos, 25 anos na carreira ficam atrás, né, do processo de escolha porque pegaram menos aulas. Um professor que pega 20 aulas, ele fica atrás de um professor que pega 32 aulas, mas esse professor de 32 entrou ontem na rede estadual. É um critério extremamente urgente, sem contar que muitos professores foram orientados a pegar 20 aulas e está dando maior confusão com o professor agora categorial. Já deu com os efetivos, que foram prejudicados também com esse critério de não levar mais em conta a pontuação, tempo de serviço, a experiência. Eles não estão, a SEDUC está cometendo um grave erro. Ela tem que alterar essa portaria, essa resolução número 85. A gente tem que mudar essa lei 1374, que foi votada aqui na LESP, que tem que ser alterada. Nós estamos lutando por isso. Mas esse critério está errado, ele está prejudicando muitos professores, está impedindo o acúmulo de cargos. Um horror, minha gente, o que está acontecendo. Mas eu estou aqui pressionando a Secretaria da Educação, as diretorias de ensino, porque isso não pode seguir, isso tem que ser interrompido imediatamente, porque os professores estão sendo prejudicados, né? Tem muitas incertezas. Para o ano que vem também, a gente tem que mudar essa questão das APDLs. Elas devem ser feitas fora da escola, senão muitos professores não vão conseguir acumular os seus cargos. Então, tem que ser modificado esse modelo. Todos esses critérios que foram estabelecidos, eles são perversos, nefastos e prejudicam todos os professores, a maioria do magistério, e sobretudo vai prejudicar os nossos alunos, porque muitos professores não vão conseguir pegar aulas, vão ter que exonerar, porque não vão conseguir acumular, né? Muitos professores já estão sendo prejudicados. Então, faço mais um apelo aqui à SEDUC para que interrompa esse processo, refaça de uma forma justa, levando em conta a pontuação, o tempo de serviço dos professores e não a carga horária. E faça correção de todos os erros que foram feitos, sobretudo agora, nesse final, com os professores categoria O, com os efetivos também que já foram prejudicados.